Olá, sou a professora Luciana. A nossa aula de hoje é sobre o gênero textual notícia. A notícia é um gênero textual jornalístico que está presente no nosso dia a dia. É um texto informativo sobre um tema atual ou algum acontecimento e é divulgada pelos principais meios de comunicação, como jornais, revistas, televisão, rádio e internet. Isso acontece para que atinja o maior número possível de pessoas. Como as notícias são informativas, elas podem apresentar textos descritivos e narrativos ao mesmo tempo, mostrando o tempo, o espaço e as personagens envolvidas. Agora vamos conhecer as principais características da notícia. É um texto de cunho informativo, então o principal objetivo da notícia é transmitir informações. Os textos são descritivos e narrativos. Para que o leitor compreenda a notícia, os textos, além de narrarem os fatos, eles têm que apresentar também uma descrição do local e das pessoas envolvidas. Os textos são relativamente curtos. Com o objetivo da notícia apenas transmitir informações, os textos são curtos e objetivos. Quando pensamos, por exemplo, em um jornal e uma revista, esses locais trazem várias notícias, não é verdade? Então, o texto precisa ser bem curto, bem objetivo, para que os leitores consigam ter tempo de ler todas essas notícias. A notícia é veiculada nos meios de comunicação. As notícias são divulgadas nos mais diversos meios de comunicação. Apresenta linguagem formal, clara e objetiva. As notícias são destinadas ao público de todas as idades, graus de escolaridade e níveis sociais. Por isso, deve apresentar uma linguagem simples, de fácil compreensão e, ao mesmo tempo, clara e objetiva. É preciso manter a formalidade ao apresentar a notícia, ao escrever uma notícia, mas ao mesmo tempo esse texto precisa ser bastante simples, porque é dirigido a um público muito grande, dos mais diversos níveis. Os textos apresentam títulos, que é um principal, e um título, que é auxiliar. As notícias apresentam o título principal, que traz a chamada, e um auxiliar, que complementa a informação trazida no título principal. Os textos são escritos em terceira pessoa, então são impessoais. A notícia é impessoal e não deve refletir a opinião de quem escreve. Para isso, deve ser utilizada a terceira pessoa. Então, quem escreve a notícia não pode opinar. Uso do discurso indireto. Na notícia é relatado um fato que já ocorreu. Por esse motivo, utiliza o discurso indireto para reproduzir a fala das pessoas envolvidas. Fatos reais, atuais e cotidianos. Ela aborda os acontecimentos mais recentes para que o público leitor esteja sempre bem informado sobre tudo o que acontece naquele momento. Agora vamos ver a estrutura da notícia. Ela apresenta um título principal e um título auxiliar. A notícia é formada por dois títulos, um principal, que também é chamado de manchete, e resume o tema que será abordado, e outro um pouco maior, que ajuda no entendimento do título principal, ou seja, é um recorte do assunto que será explorado, por exemplo. Campeonato Brasileiro de 2020 seria o título principal. Times brasileiros se preparam para a competição, é o título auxiliar. Então, o que será falado, o que será abordado a respeito do Campeonato Brasileiro de 2020? A preparação dos times brasileiros para essa competição. A lide é a introdução da notícia, portanto, é o primeiro parágrafo onde serão respondidas as perguntas: o que, quem, quando, onde, como e por quê. Então, é aquela apresentação rápida. E é onde todas as informações da notícia deverão aparecer. É a parte mais importante, pois desperta a atenção do leitor para ele continuar lendo a notícia. Vamos ver um exemplo. O Campeonato Brasileiro se aproxima e os times de todo o país seguem em treinamento intensivo, preparando seus jogadores para a competição. As equipes prometem divulgar em breve a lista dos atletas escalados. O corpo da notícia. Aqui será apresentada a notícia com descrições mais detalhadas. Vai aprofundar um pouco mais. Exemplo: enquanto isso, a Confederação Brasileira de Futebol, a CBF, a Comissão Nacional de Clubes, CNC, órgão estatutário da entidade com atuação independente, informam que na tarde desta sexta-feira, 17, em reunião por videoconferência, com a presença de 31 clubes, foi concluída a primeira fase do processo de seleção das empresas
para a exploração dos direitos internacionais de transmissão do Campeonato Brasileiro Séries A e B e os direitos internacionais para streaming for betting. Se esse vídeo te ajudou a entender um pouquinho mais esse conteúdo, dê o seu like e compartilhe com seus amigos. Se ainda não se inscreveu, inscreva-se aqui no canal e já ative o sininho para ser avisado sobre os próximos vídeos. Até a próxima aula!